E aí, gente linda! Como vocês estão? Hoje o vídeo é diferente, vocês viram que eu tô sem a maquiagem completa, porque eu quero mostrar pra vocês coisas muito legais que chegaram aqui, de uma marca e marcas que eu adoro. Vocês vão pirar junto comigo. Gente, Kaleidos, tá? Kaleidos me notou, me mandou um e-mail falando que ia me mandar lançamentos. Eu tava esperando só alguns batons e eles encheram. Assim, me mandaram uma caixa, gente, vocês vão pirar comigo. Eu tinha até deixado ela aberta aqui, vou mostrar um negócio pra vocês. Olha a dureza dessa caixa. Gente, ela é muito dura, eu nunca vou jogar isso fora. Kaleidos é uma marca gringa que tem as embalagens mais icônicas, os produtos com brilho mais icônicos que vocês já viram, os iluminadores, nossa, é assim, sonho de consumo. E eles tendo me notado, pra mim isso, gente, isso, quem sou eu, né? A Gabi Zank. Mas eu lembrei de um negócio antes de eu mostrar que eu quero contar pra vocês. A Formel tá dando um desconto que ela nunca deu antes. 40% off nos dois primeiros meses. Se você tá perdido e não sabe o que é Formel, gente, Formel é isso aqui, ó. É a sua fórmula personalizada. Inclusive, a minha nova fórmula chegou esse mês. Ela vem nessa caixinha, tudo bonitinho. Pra quem não sabe, o que você vai fazer? Você vai entrar no site da Formel. Você vai preencher seus dados e colocar as características da sua pele. Tudo que você quer melhorar, por exemplo. Minha pele é oleosa, é acneica, ou eu tenho manchas, ou eu tenho linha de expressão, é seco, é sensível. Vai mandar umas fotos do seu rosto, de todos os ângulos. Os médicos parceiros da Formel vão avaliar e criar uma fórmula específica pra você. Inclusive, gente, dá pra você ver aqui, você acompanhar nas minhas fórmulas, que elas vão mudando de mês a mês. Elas têm uma evolução, porque a fórmula evolui junto com a sua pele. É isso. Se a sua pele melhorou, a fórmula vai entrar com outros ativos ali pra que você tá precisando daquele mês. Por isso que todo mês vocês têm que entrar lá no site e fazer um check-in, né, da sua pele pra mostrar a evolução. É muito legal. É uma forma de você cuidar da sua pele sem sair de casa e ter produtos que realmente vão fazer a diferença pra sua pele, porque são ativos certeiros pro que você quer tratar. É muito, muito legal. E eles estão dando 40% off nos dois primeiros meses. E ó, você pode cancelar a qualquer momento, não tem burocracia, não tem fidelidade, nada. Ah, eu não quero mais fazer Formel, não tá dando por, sei lá, N questões. É só ir lá no site e você consegue cancelar sem burocracia nenhuma. O mais legal é que tem toda a conveniência, facilidade de você fazer tudo de casa, tem um acompanhamento de médico parceiro, ou seja, você sabe o que você tá passando no seu rosto, meu bem. Vai passar aquilo que realmente vai fazer diferença e é uma forma de simplificar a skincare. Isso aqui são só alguns dos que eu tenho, viu? Porque eu vou guardando tudo minhas formulinhas que vai acabando, eu vou guardando os potinhos. Ó, deixa eu falar um negócio pra vocês. E com os 40% de desconto, de R$119 vai pra R$71 nos dois primeiros meses. Vocês têm que usar esse cupom que tá aqui na tela e fazer pelo link que tá aqui na descrição. Eu vou deixar tudo bonitinho na descrição. Assim, gente, arrasa, porque Formel é tudo. Vamos pirar comigo? Vamos pirar comigo? Vamos lá. A Kaleidos me mandou essa caixa linda aqui, que tem as coleções novas de batom, que são essas latinhas, ó. Elas vieram assim aqui dentro. Só que aí eu quero mostrar pra vocês um negócio. Me mandaram um lip oil, que é pra hidratar os lábios. Eles sempre mandam isso aqui nos press kits. E um display pra guardar os batons, gente. Sério, que serviço completo, né? Kaleidos já fez um negócio completo. Aí você guarda os batons que eles mandaram aqui. E aí, gente, os batons... Você acha que eu vou querer tirar os batons de onde eles vieram? Eles vieram nessas latinhas. Olha isso aqui. E é uma latinha que parece ter um efeito meio aveludado, sabe? Uma coisa meio mármore. Enfim, é linda de viver. E aí, não só isso, os batons de dentro combinam com as latas, tá? Tem esse daqui que a embalagem é branca. E tem essa roxa aqui, lindíssima, que a embalagem também é roxa. Olha. Agora vamos ver as cores de batom? Chora nessa embalagem de batom, gente. Ela é toda fosca e tem esse degradê aqui do transparente pro roxo. Ai, que sonho, né? Que sonho. E aí, eles me mandaram alguns tons de marrom. Vou fazer um swatch desses roxos, vocês vão ver aí na tela. Tá aí na tela pra vocês, ó, tem esse tom de caramelo lindíssimo, um tom de marrom mais fechado. Aí logo depois esse uva, bem escuro, e esse rosa também, que eu achei. Ele é um rosa mais queimado, né, ele não é tão vivo, mas é vivo, assim. E os batons, gente, eles têm uma consistência bem aveludada. Vamos ver agora os da embalagem branca, que eu vou escolher um pra passar com vocês. Olha que linda a embalagem desse aqui, fala sério. Já da embalagem branca, eles mandaram todos em tons terrosos, amarronzados, assim, maravilhoso. O segundo batom e o último, eles são bem parecidos, mas se você for ver o último, ele é mais rosado. E o segundo, ele é mais amarronzado. Enfim, é um nude mais marrom. Eu quero aplicar com vocês o segundo tom, que é esse aqui. Gente, que textura deliciosa. Ele é muito aveludado. Ao mesmo tempo que ele é super macio de passar, parece que ele já passa e tá seco, virou um pó. Nossa senhora, eu estou apaixonada nesse tom. Olha isso. Ok, eu vou deixar aí pra vocês na tela. Ele é o North NU11. Essa é a referência do batom.
Vocês gostaram? Porque eu amei. Que textura, hein? Que textura. Como se não bastasse esses batons perfeitos, que inclusive agora eu passei uma máscara de cílio, gente. Eu tinha esquecido de passar, simplesmente. Eles me mandaram também iluminadores, que é o carro-chefe. Foi por onde eu conheci a marca, né? Os iluminadores da Kaleido são muito famosos. E aí vocês vão entender o porquê. Quem nunca viu, vai entender o porquê. A embalagem é assim, ó, de latinha. Olha que lindo. E dos iluminadores eu recebi 4 diferentes. Tem esse rosa, que é o Space Age. Ele parece aquela asa de besouro, gente, que ele muda de cor. Olha que coisa mais linda. O azul, que é o Space Age, ele tem um tom azulado maravilhoso e uma transparência. Tem o Rain Rider, que ele é o mais básico de todos e é o primeiro que eu tive, gente. Ele também é muito lindo. Pra quem quer começar, eu acho muito legal. E tem o roxinho, que é o Space Age Gifted, que é como se fosse uma versão do rosinha. E ele tem esse mesmo tom, de que vai pro verde, pro roxo, pro rosa. É assim, surreal. E a câmera não consegue captar, infelizmente, a beleza desses iluminadores. Eu fiquei louca de vontade de passar o roxo, que fica roxo, verde, rosa. Surreal, gente, esse iluminador aqui. Como eles conseguem fazer isso, eu não sei. É muito estudo pra trazer um produto tão lindo. Ai, a câmera não faz jus ao produto. Se vocês estão achando legal, pessoalmente é 10 vezes mais legal. E aqui do outro lado eu vou passar o que eu falei que é o mais básico, ele dá um efeito molhado, que é o Ray Rider. Foi o primeiro iluminador deles que eu tive, que eu fiquei com medo de usar demais. Olha que lindo, gente. E ele é ultra fino, dá um efeito super molhado e não marca, tá? Não marca os poros e texturas de pele. E quando eu falo pra vocês que as embalagens deles são um acontecimento, olha isso, gente. Isso aqui é uma embalagem de blush, que eles me mandaram 4 tons diferentes, que eu vou testar com vocês lá no Reels e aqui no canal também. E olha que lindo. E tem uma textura, nunca peguei num blush tão aveludado, com uma textura tão fina. Juro, é diferente de tudo que eu já passei. Assim, Kaleidos, sério. Come to Brazil, please, come to Brazil. Ó, gente, as embalagens, elas vêm assim, ó. Tá vendo? Eles me mandaram 5 tons de blush. E eu tô vendo que já estão testando lá no Rios esse aqui, ó, que é um rosão. Ó que embalagem linda. Que estão comparando ele com o da Dior. Chique, né? Enfim, embalagem de milhões. E também dessa coleção de rendas, aí eles mandaram paletas de sombra. E vocês têm que chorar junto comigo, que a embalagem também é rendada. Ó, olha isso aqui, gente, um quartetinho marrom. E esse brilho aqui não é pouca coisa não, tá? É muita coisa. Sério, é uma experiência. É uma experiência. Uma pena que a câmera não mostra a beleza disso. Porque, pessoalmente, são muitas nuances de brilho. São muitas camadas de brilho. Não é só esse brilho que vocês estão vendo aí. É diferenciado. E tem a questão da textura, né? Você passa a mão assim, você fala, meu Deus. Dá até dó de usar. E também me mandaram essa coleção toda roxinha aqui. Que as embalagens são muito, muito pesadas. Dá um medinho de estragar. Olha isso, gente. É o K de Kaleidos aqui, ó. É uma lata bem pesada. Dá pra, serve até como peso de papel. O trio de contorno segue a mesma pegada de aveludado do blush. E esse daqui é outro tom de contorno. Esse daqui é mais frio. Gente, é muito, muito, muito fino. Muito fino. Além disso, recebi muitos pincéis e eu vou abrir um com vocês. Eu quero testar tudo aqui no canal. Olha! É um kabuki que você pode aplicar iluminador. Ou seja, a própria Kaleidos fazendo um pincel pra aplicar os iluminadores deles, com certeza é muito bom, né? Eu deveria ter aplicado com esse pincel. Mas como eu tô abrindo com vocês, gente, eu não tinha visto. Por que que não tá focando no pincel hoje? Aqui, ó, foca aqui. E essa paleta que é o sonho de consumo de muita gente. Olha o tamanho, olha a embalagem, a identidade visual da marca. Parece um livro, meu Deus, que coisa mais linda. É a The Escape Pod. Isso aqui precisa de muita inspiração, eu preciso estar num dia super inspirada pra usar essa paleta, porque ela merece, entendeu? Ela merece um pouco de criatividade. Olha isso, gente, sério. Assim, Kaleidos, muito obrigada pela bênção mais que alcançada. Me mandem sempre, sabe? Porque eu amei demais. Comenta aqui, gente, qual dos produtos vocês mais estão loucas pra eu testar. Eu vou trazer aqui no canal e lá no Rios também. Então me segue no Instagram. Um beijo e tchau!